Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que vocês estejam bem na santa paz de Deus. Vou fazer uma lentilha aqui do meu jeitinho, aquela lentilha que não pode faltar não só no final do ano, mas como em outras comemorações, assim, a gente gosta muito de lentilha aqui. Soltadinho, que nós vamos fritar um bacon. Já deixei tudo cortadinho aqui. Desse lado é bacon, desse lado é calabresa. Vamos pôr o bacon primeiro. Bacon fritinho. Não vou deixar ele ficar torradinho, não, gente. Ele começou a pegar uma corzinha. Nós já vamos colocar aqui a nossa calabresa. Vamos deixar dar uma fritadinha, não muito, pouca coisa também. A calabresa começou a pegar uma corzinha. Ó, já estamos fazendo um fundinho de panela aqui, ó. Já vou entrar aqui com meio pimentão amarelo, meio vermelho e uma cebola pequena. Vou colocar aqui tudo junto. Nossa, que perfume que tá aqui, gente. Tá bonito, colorido. E já vamos entrar com a nossa lentilha. Aqui eu tenho 500 gramas de lentilha. Já vou colocar uma água quente que eu tenho aqui. Eu não vou colocar sal porque a gente já tem o bacon, a calabresa com sal, então eu preciso que esse ferva pegue gosto, né? Pegue sabor, pra gente ver se precisa colocar mais alguma coisa aqui de sal. Eu acredito que não, mas, né? Eu vou tampar e deixar a lentilha cozinhar aqui, tá bom? Já já eu volto. Gente, ficou aqui, ó, cozinhando em torno de 15, 20 minutinhos. Deixei no fogo mais baixinho, né? E olha que delícia que já ficou isso aqui. Mas ainda não acabou, não. Ainda vou soltar aqui uns tomatinhos inteiros mesmo. Porque eu quero esses tomatinhos inteiros, desse jeitinho aqui, ó. Só pra ficar bonitinho, sabe? Na hora que eu for servir, eu não vou servir agora, mas na hora que eu for servir é só aquecer e eu não vou mexer. Olha que coisa linda! Tem um pouquinho de cheiro verde aqui cortadinho. E aí a gente coloca um pouquinho. Apaga o fogo. Eu já experimentei. Não precisou colocar mais sal. Mas aí você coloca do gosto, do seu gosto, tá bom? Do seu jeitinho. Prontinho. Essa é a minha lentilha. Que eu faço aqui em casa. Sempre no final de ano. Pra gente comer do dia 31 pro dia 1º. E também quando tem vontade, porque aqui em casa a gente gosta muito de lentilha. Então, quando bate aquela vontade, a gente come também, tá bom? Espero que você tenha gostado, que você comente, compartilhe, envie para alguém fazer para você. Um forte abraço, fiquem com Deus e até a próxima!